Tô cansado já. Mas eu tô tão caro. Os meninos é mais tranquilo, né? Não, os meninos são tranquilos. Babado é as damas, né? Tem certeza. Botou o chapéu, deu uma rodada. Ai, fez os gols. O que eu vou fazer? Depois vamos de noiva. Se não conseguir, bota, não consegui. Se não conseguir, nem. Não vai pegar no pé mesmo? Eu queria falar daqui. Eita, esse aqui não tá furado, não? Tem mais não, bota assim mesmo, não tá furado. Improvisa, né? É porque eu, menina, foi um trabalho pra mim revestir, tentar revestir isso, porque não era dessa forma, era branco. Aí eu cobri, tive que cobrir feio, horroroso, desse jeito, mas eu cobri. Esqueci de furar. Pode ser furar mesmo, ninguém vai ver. Problema não. Sim, bom dia, não tem problema não. De ficar alto mesmo, não tem problema com isso. Eu? Tá aqui. Uma tesoura. Tem um amigo. Eita, foi. Tá, bota esse jeito de levar no bolso. Pega aí um grampo pra mim, gente. O que foi? Cadê aqui? Deixa eu ver se aquele filho tá atrás de tu. Não, tá no banheiro? Olha. Perdeu o marido, dois. Apanha o que foi atrás de tu. Ai. Você tá foda de ver. Andei com a Jorge no São João, peguei a maninha dela. E ansiedade dentro do banheiro. Eu sinto que chega a minha vez. Jorge vai sentar ansioso. Hã? Jorge vai sentar ansioso, meu filho. Onde é você? Entra não, esse aqui, olha. Que vai entrar. Entra sim. Peraí. Eu acho que vai entrar. Não bota o outro. Depois eu tenho que sair. Hein? Porque chega a minha vez, né? Olha pra frente, Cris, vem rapidinho. Eu acho que esse desse lado não. Mas aqui? Isso, gosto. Né? E esse só não mesmo. Fica legal. Perfeito. Não viu, Eric? Era vinha d'água. Quero tentar essa de baixo, pra ela ficar bem. E o nome dela é Cris Vem Caralho. Eu amo. Apertou? Puta que pariu. Não, cara, não, quer de baixo. Bagulho, né? Uma população assim. Vai ser assim, querido. Ele tem que botar a roupa dos profissionais, né? Claro, né? A mulher tá louca. Direção, dá um... produção... Mulher, é, eu vou fazer a legenda do vídeo. Cinegrafista, Henrique. Água. É, Eric. Eu sei o que, é que eu vou fazer, né, Tim? Eu sei, mas eu vou deixar tudo, né? Não precisa me orientar, não, gata. Não, mas não precisa gostar, não. Eu sei o que eu estou fazendo. Logo, eu... mulher. A mais comentar. Assim, ela tá entrando no rol comigo, me deu guiada. Ah! É, a senhora e a piaca juntas. Bicha, elas se acham!
Ela se acha. Foi ágil. A mais odiada de Maceió, da Almir. E a netinha, mas odiada de Arapiraca. Coitada da Cris, chega e fala assim, ó. É. Ela já tá botando pra nós, falei, por quê? Menina, em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo, a menina vai morrer. Não, ela já passou por coisa pior. Já me disse que colou o brinco nela. Não, foi em mim que eu falei o brinco. Foi em tu. E a peruca? Não... Ah, sim, Deus. Chega já hoje, vamos colar os cílios em você. Deu mesmo. Aí já é demais, já não posso esperar. Lá na live ontem dele eu falei tanto, ela nem me respondeu. Deixa eu ver. Senhora pegou da onde? Pega um grampo ali. Até, amor, por favor. Essa luz, você aceita, né? Tu grava a história, porque eu gosto. O problema é que ele tá laxando. Tá vendo como a minha vida ocupada? Mas você tem que sair. É, porque eu não esse realiza. Não, eu faço de vez em quando, mas eu gosto de seguir e assistir. Você vai pra academia. Vou pra academia, às vezes eu não tenho tempo de gravar. Outro? Não, vira pra mim. Menina, ficou perfeito, viu? Ela linda é ela. Trabalhando comigo. Vai ligar essa luz? Cadê o LED? O LED, o LED. Deu uma ajeitadinha aqui embaixo pra ele. Oi, você não pode. Cadê a Vitor? Oi, eu tenho. Aí a senhora vai aparecer com ela nessa parte, mulher. Eu vou precisar tirar o chapéu, não, né? Não, acho que... Agora vai ser vídeo de movimento só. Eles dançando, isso. Agora vamos testar aqui a luz pra ver como fica. Será que tá? Apaga ali a luz, por favor. Pede pra apagar a luz aqui. Perfeito. Ô moço! Moço, apaga aqui a luz, por favor. Tu acha que cai? Vou tentar com essa fita na mão. Segura aqui pra ver o negócio. Vou fazer aquele passo, não sei o que eu faço não. Puta que pariu! Peraí, mas eu vou estar. Eu não tô vendo essa mão. Peraí. Ô Zé Anjo, porra, segura aqui, por favor. Deixa eu ver o que dá a luz. Arrasou! E tô entrando pra rodas mais adiadas também. Bacana na ficha. Vai apanhar. Ó, vamos mudar aquela figurina. Hoje vai ter que escaltar. Vem, vem, vem. Deixa eu ver. Agora eu vou ver, porque eu quero ver só o filho na hora. Menino aí perfeito. Figurino roxo. Figurino roxo? Olha. Amei essa. Deixa assim, porque aí pega do lado do figurino roxo. Do primeiro vestido que ela usou. Aí o povo vai achar que ela não água não, amigo. Que casal, foi isso que fumaça. Agora que lá. Deus. Agora sim. Puta que pariu. Pronto, mas você não vai tomar sair não, então. Você vai sair do mesmo lugar que você estava. E eu? Não, você vai estar do lado dela. Ó, eu preciso que você pegue aquele mesmo enquadramento. Você vem pra cá. Pra fazer aquela mesma cena, entendeu? Oh, tô gravando, deixa eu ver. Fazer aquela mesma cena, tá ligado? Eu vou lá, e você do lado dela já. Tá. Aí daí, vocês vão começar a dançar. Sai do meio. Mas eu tenho que ver, porque... Grava pro nosso. Ali de frente. Menina, assim não vai, não. Foi. Pega mais ela. Vamos lá. Aqui fora. Cuidado. Cadê meu celular? Isso aí. Pode ser preso no cabo. Vai, Cris. Posso? Tá bom. Vai. Aí você vai ver. Você tá gravando? Ai, eu me atrapalhei. Eita. Me atrapalhei. Não, mas tá querendo ver. O molequinho tá mais ansioso do que eu sei. Não, ele já falou mil vezes. Não, é ótimo. Tá bom, acabar. Segura ali. Novo. Pra não fazer. Tá Netinho, eu tô gravando, Netinho. Quer que eu bote a música? Põe pra eles animar, por favor. Essa daí. É. Da transição, meu Deus. Vai comer aí, mulher. Senhor.
de novo. Só a finalização. É. Você falou, é, saiu nele? Vai de novo. Não fala, Cris. Pô, um pouco essa coisa, por favor. Fala um pouquinho. Tá bom pra tu aí? Ah, é você que sabe. Não, pra você tá legal pra tua dinâmica? Mais perto do mundo. Não, eu preciso que o primeiro momento só pegue ela. Tá. Mais pra pegar todo mundo, tem que afastar mais. Não, aí você vai afastando e você tinha uma noção de ir pra trás, quando forem dançando. Entendeu? Agora faz isso na perspectiva olhando pra cá, que vem pra mim. Pra mim. Que eu ia girar pra demorar mais um pouquinho, eu achei que era pra ir pra frente. Se tu der pra fazer um passo. Já tá no final, mas se ela cair, ninguém vai cair. Não vai cair. Não vai cair. Tá louca. Olha, tem glitter aqui voando no céu. Tem nem um céu aqui, viu? Ô, no ar. Puta que pariu. Calma, beleza, não. O cabelo vai gostar até. Mulher! Peraí, calma, eu só tô apontando aqui e volta pra encaixar, tá? Depois pronto. Não tá centralizado, mas pro lado, viu? Calma, mas então. Agora tem uma quadra invisível, segurando aqui. Aí depois a gente faz um steak já com edição, depois a gente sozinho e fica pronto. Vamos usar pra lá, que ele vai vir pra cá. Ah, é, só vem pra cá. De novo. Tem as agendas, terminou agora de gravar a parte da noiva. E aí, o Zé. Dos reis! Da rainha. Dos reis, né? Dos reis. Me deu um presente lindo, né? Que eu já abri, tô morrendo de fome, mas não vou poder comer, que eu sou intolerante. Mas além que eu amo, amigo, ganhar xícara com meu noivo. Ai, meu xodó! Obrigado! Que arraso, velho! Que lindo! Amei, de verdade. Apagar de cima também. Puta que o pariu! Todas? Todas. Pode apagar, amor. Pronto, você vai gravar. Ah, isso. Não problema. Isso, aí você pega só a coroa, viu? Tira pra dentro de novo, passa na mão no chinelo, entendeu? Eu você não vai ser. Não. Ah, pode ser também. Bem serena, leve, bora. Vamos pôr aqui para usar uma pina na pontinha. Pronto, perfeito. Não quer só pica? Tá bom, agora tá chato. Um, dois, três e. Não, tá chato. Um, dois, três e. Eita, caralho! Tá delicado, pelo amor de Deus. Que pegada dessa noiva quadrada. É um pé na outra tá? Pode ir. Eita porra. Podem fazer uma valsa, tá ligado? Junina. Girando. Entendeu? Então tem que alisar assim. Os dois vão se alisar. Agora, tentem se alisar, não aqui, ó. Tá ligado? Não aqui. Mas
que mostra o rosto de vocês. Então você não fica tão pra cá e nem você fica tão pra cá, né? Entendeu? Meio que assim, olhando um pro outro, mas com a cabeça que dê pra pegar o ângulo do rosto, entendeu? Gente, é isso. Foi um pouco do rolê aqui da produção dos Noivos e dos Reis, da Gina Gonzagão. E é isso. Quem gostou, curte, se inscreve no canal e vai ter o vídeo do workshop, tá? Então, não perca. Minha gente, do nada, voltando pra casa, depois da produção, né? Eu tenho que passar por essas coisas, entendeu? Tenho que passar por essas coisas. Isso já é energia. Que o povo joga negativa. Porque o carro tava bonzinho. E menina, nunca furou. Em dois reparem. Anos, eu tô com o carro. Vai tu e o Jorge nessa moto. Aí. Meu filho. Tô mansinha. Vem aqui na padaria lá no povo. É isso, agora estamos aqui na borracharia com fome, cansada. Esse daqui fez cirurgia e tá agora sem trabalho. Foi a energia, viu? Eu senti. É a energia da Jorge. Ah, Jorge. Eu tô com pena desse pneu.